Entra em campo a equipe Nota 10 de Crateús e região. Os craques da informação no programa que é show de bola. Jornal dos Esportes, a mais completa resenha esportiva do interior cearense. É gol de placa. É gol de placa. Brasil! As notícias do futebol local, regional, Ceará, do Brasil e tudo o que acontece no mundo. As principais contratações, os resultados, os comentários de quem entende do assunto. Jornal dos Esportes. Envie seu áudio via WhatsApp para o número 88 99 22 80 83. E escute a qualquer momento em nossa programação. Crateús Web Rádio, 11 anos no ar, 24 horas por dia. Escute a Crateús Web Rádio no aplicativo Rádio Net. Somos a primeira da região, líder em audiência, tocando o que você gosta de ouvir. Crateús Web Rádio, 11 anos no ar. 11 anos no ar, 24 horas por dia. Bem, amigos de Crateús, também estou com o JB, estejam todos aí na grande cobertura do esporte. Um abraço do Galvão Bueno. 18 horas e 57 minutos, 18h57, começando o nosso Jornal dos Esportes na Crateús Web Rádio, através do site www.crateuswebradio.com.br. Estamos também no Facebook, estamos através da Radiosnet. Hoje o programa está recheado de informações. Dia 17 de janeiro, sorteio da Copa do Brasil, a escolha do melhor do mundo. Temos também, é claro, informações da Copinha, Copa São Paulo de Júniores, vários destaques do esporte local, cearense, nacional e internacional. Aqui ao meu lado, Chesco Júnior. Boa noite. Boa noite, JB. Boa noite, Zé Luiz. Boa noite, Denilson Rodrigues. Os ouvintes internados que estão assistindo nesse momento o Jornal dos Esportes. Já já tem muita informação do mundo esportivo. É isso. Com a gente também, Denilson Rodrigues, Zé Luiz, Crateús Web Rádio, uma alternativa aqui do esporte para você se ligar no melhor do esporte. A gente começa, como sempre, falando do futebol cearense. Começa com o esporte local, o cearense. Vem aí novidades aqui com relação ao futebol local, que é o Crateuense. A gente vai falar em breve, não é? Já tem competições que irão começar, a Liga do Interior. Tem também uma competição da Rádio Líder FM. A gente espera em breve a Intercopa também. 25 anos de Intercopa, uma realização nossa. 25 anos de Intercopa. Vamos destacar, é claro, o futebol cearense. Hoje saiu o sorteio da Copa do Brasil. O Ceará já sabe quem é o seu adversário. Ferroviário também. O próprio time do Icasa de Juazeiro do Norte, que atravessa um momento financeiro muito ruim, mas vai, é claro, em busca exatamente da participação, porque tem uma grana da CBF. Essa grana que estava ameaçada, que o time do Icasa não iria receber, mas me parece que tudo foi contornado, será possível a participação do Icasa. A CBF sorteou hoje à tarde os grupos da primeira fase da Copa do Nordeste. E a gente, falando aqui especificamente dos clubes cearenses, Ferroviário, Ceará e Icasa, que são representantes cearenses, já sabem quem serão os seus adversários. O Ceará vai pegar o São Raimundo, começando com o Ceará, que vai pegar o São Raimundo de Roraima. É muito ruim a distância. O adversário não é tão forte, mas joga em casa. Tem a questão realmente de deslocamento, viajar para a região norte. Já a gente fala dos demais. O Ferroviário também vai ter que viajar um pouquinho, vai para o Espírito Santo encarar a Nova Venésia. Nova Venésia, equipe do Espírito Santo. Já o Icasa vai receber o Tombense de Minas Gerais. Isso junto, começando pelo Ceará. O São Raimundo não tem tradição nessa competição, nunca passou da primeira fase. É um time que já deu muito trabalho aos times cearenses, principalmente o Alvinegro. Muitas vezes, ele na Série B, o Ceará tinha complicação para vencer. Eu acho que era o outro São Raimundo de Manaus. Esse saiu de Roraima. Esse de Roraima não tem tradição de nada.
é muito fraco. Futebol de Roraima, por sinal, eu acho que é o São Raimundo tradicional. Porque tem o São Raimundo tradicional. O São Raimundo tradicional é conhecido, ele é também da região norte, lá de Manaus, e ele consegue fazer boas campanhas. Esse aqui, eu, sinceramente, eu não conheço o elenco, não sei se dá para assustar, não. Não conheço, eu me confundi pensando que era o de Manaus, mas é o de Roraima, não tem tradição, eu não conheço quem é esses jogadores. Ainda o Ceará tem a vantagem, Chico Júnior, de jogar pelo empate. O Ceará jogará pelo empate nesse confronto e com certeza é uma boa. Porque você vai jogar pelo empate, pela campanha, pelo ranking que o Alvinegro tem e, diante desse time aí que é fraquíssimo, e é a obrigação do time cearense passar da primeira fase para a segunda fase da Copa do Brasil. O Ceará que já fez grandes campanhas, chegando até uma final em 1994, só perdeu porque o Godoy não marcou aquele pênalti em cima do Sérgio Alves, aonde o jogador Paulão empurrou o jogador alvinegro, o Godoy não marcou, foi cartão amarelo, depois o Sérgio Alves peitou ele e foi expulso. Naquele jogo o Grêmio já estava vencendo 1-0, o gol foi no primeiro tempo do Grêmio. O Ceará tinha vários jogadores que tinham categoria para bater aquele pênalti, principalmente o Mastrilha. Mastrilha batendo um pênalti ou falta, era certeza ser gol e o Alvinegro quase ia ser o campeão da Copa do Brasil e posteriormente ia participar da Copa Libertadores de América. Uma alusão aqui para o Adevando Lima, que é o 10, nos ouvindo, obrigado pela audiência. Também para o Marcelo Cláudio, para o Alexandro Porfírio, torcedor do Vasco, acompanhando aqui também o começo do nosso programa Jornal dos Esportes. Na primeira fase da Copa do Brasil, são cerca de 80 dos 92 participantes da competição. Reúne 80 dos 92 participantes. São 92 no total, mas na primeira fase são 80. Porque os demais só vão entrar nas oitavas de finais. Os clubes serão divididos. Que terão participado na Libertadores, Fortaleza, Corinthians, Palmeiras, Flamengo, entre outros, só vão entrar nas oitavas. O que foi campeão? O Botafogo foi campeão da Série B, só vai entrar na segunda fase. O Bahia, que foi campeão da Copa do Nordeste, só vai entrar nas oitavas. O restante, quem não conseguiu ser campeão, não vai participar da Libertadores, vai entrar no começo, e 80 times que vão participar. Tem a primeira fase, segunda fase, terceira fase, oitavas de finais, quarto de finais, semifinal e a grande final da Copa do Brasil, que vai acontecer em outubro. Essa final aí, que ano passado quem foi campeão foi o Atlético Paranaense. O Atlético Paranaense foi campeão da Copa do Brasil e campeão da Sul-Americana. Os clubes foram divididos em 8 potes, de acordo com as suas respectivas regiões e ranking. Nesta primeira fase, os duelos serão disputados em jogos únicos, com mando de campo do pior ranqueado. O mando de campo é do pior ranqueado sempre. O vencedor do confronto garante vaga na segunda fase. O time visitante, melhor ranqueado, terá sempre a vantagem de jogar pelo empate. O primeiro time que eu cito sempre é o time da esquerda, é o time que vai jogar em casa. O Motoclube do Maranhão vai receber a Chapecoense tradicional de Santa Catarina. Chapecoense joga pelo empate, o Motoclube joga em casa, mas vai ter que vencer este confronto. O Icasa vai jogar em Juazeiro do Norte. Ainda não vai ser, eu acho, que no estádio do Romeirão, que ainda não está. Não foi inaugurado. Não foi reinaugurado. Ainda está na fase de acabamento. Vai receber o Tombense de Minas Gerais. Nesse confronto, Chico Júnior. Eu acredito no Icasa. O Icasa tem tudo para passar para a segunda fase da Copa do Brasil. Então, mesmo não é esse chimão, não é muito conhecido, ele pode jogar pelo empate, mas o Icasa pode chegar, conseguir a vitória e passar para a próxima fase. Eu acredito no Icasa. Sou mais o Tombense. O Icasa está mal, está quase na lanterna do campeonato cearense, está atravessando a crise financeira muito ruim, não consegue jogar bem. O time do Tombense de Minas Gerais é tradicional de Minas Gerais, é uma das forças do futebol mineiro. Joga pelo empate e o Icasa, se não jogar, não melhorar até lá, vai ser eliminado sumariamente dentro de casa. Até porque o Tombense vem lá da região forte. O futebol de Minas tem agora atualmente o melhor time
do Brasil, que é o Atlético Mineiro. E o Tombense, juntamente com o América, com o Cruzeiro, com antigamente o time do América Mineiro. Tinha o América Mineiro, já citei, né? Tinha também Tupi, Tombense, são times da. As cinco forças do futebol. Do futebol. Mineiro. Tombense não está entre aí os primeiros bem ranqueados, tanto é que joga pelo empate, mais ranqueado do que o time de casa. Vamos esperar para ver. Bahia de Feira de Santana, joga em Feira de Santana na Bahia contra Curitiba. Curitiba tem tradição nessa competição. Você acha que dá quente? Então? Curitiba, mesmo com o rebaixamento, os problemas administrativos, alguns jogadores saíram, Curitiba tem tradição, já chegou numa final contra o Vasco da Gama, foi derrotado, foi vice-campeão da Copa do Brasil, mas passa na frente desse time aí que não tem muita tradição. Só se for lá no Nordeste, só se for na Bahia, mas tradição mesmo no futebol brasileiro não existe. Alô, Zay, pro Luiz Carlos e também para o Alessandro Palfiro, que é o Dunga, torcedor do Vasco. Tem Pouso Alegre de Minas Gerais, futebol de Minas tem uma certa tradição, joga em casa pelo empate contra o Paraná Clube. Acho que dá quem? É difícil, só para um palpite mesmo. Paraná é... Mirassol e Grêmio, agora que bicho pega, interior de São Paulo, Mirassol costuma surpreender, Mirassol e Grêmio de futebol porto-alegrense. Eu acredito no Grêmio pela tradição, por ser várias vezes campeão junto com o Cruzeiro de Minas Gerais, é tradição, eu acredito que ele passa. Tem Azures, essa é a equipe do Azures, é uma equipe do Paraná, é uma equipe do Marcelo, lateral esquerdo do Real Madrid. É um clube empresa, uma equipe que revela jogadores, mas tem também jogadores experientes. Azures, time do Marcelo do Real Madrid, lateral esquerdo, vai receber lá no Paraná o Botafogo de São Paulo, o Botafogo de Ribeirão Preto. Antes de mandar um alô aqui para o Zé Macedo, ouvindo nosso programa, muito obrigado, Zé Macedo. Mande aí o seu alô, mande seu salve. Eu acredito no Botafogo, já é um time tradicional de São Paulo, já fez grandes campanhas na Série A1, Série A2, até mesmo nos brasileiros que participou da Série C, Série A, Série B. Eu acredito que ele passa para a segunda fase. Tem o RT, que é o time lá de Minas Gerais com muitos clubes, encarando o Avaí de Santa Catarina. O Avaí é tradicional, já chegou em oitavas de finais, quartas de finais. Eu acredito no Avaí, que tem tradição, já é acostumado a jogar no futebol brasileiro. São muitos jogos, mas vamos conferir aqui rapidamente aqui alguns análises, alguns palpites, na verdade não é análise dos times. Rapidamente, temos mais jogos, olha só. O Ceilândia de Brasília recebe Londrina do Paraná. Londrina. União Rondonópolis, lá do Mato Grosso, vai receber e vai ter que vencer o time do Atlético de Goiás. Atlético Goianiense fez grande campanha no ano passado na Série A do Brasileiro, bem forte para tentar ganhar títulos. Nova Venézia, que é do Espírito Santo, vai receber o Ferrim, que é o Ferroviário. Ferroviário é favorito para passar para a próxima fase da segunda fase. O Porto Velho de Rondônia recebe Juventude do Rio Grande do Sul. Juventude realmente tem mais tradição, já foi inclusive campeão da Copa do Brasil. Real Noroeste é do Espírito Santo, vai receber o Operário, que já foi campeão paranaense, o Operário do Paraná. Operário. Teremos também a Ferroviária de Araraquara, aqui meu amigo vai sair lá, que é jogo difícil, jogo duro. Ferroviária de Araraquara e Vasco da Gama. Vasco da Gama, pela tradição, foi campeão da Copa do Brasil e está se reestruturando aí para fazer uma grande campanha nesse ano de 2022. Grêmio Anápolis, que é de Goiás, vai receber o Juazeirense da Bahia. É o Juazeirense. Vamos lá, Atlético que também é da Bahia, vai receber o CSA de Alagoas. CSA. O trem do Amapá vai jogar contra o Paysandu de Belém do Pará. Paysandu. O São Raimundo de Roraima vai receber o Ceará. Ceará, disparado aí, tem tradição, já foi vice-campeão da Copa do Brasil e está bem preparado para começar o ano de 2022. A Tunaluso de Belém do Pará vai receber o Novo Horizontino. Tunaluso. A equipe do Asa de Arapiraca joga contra o Cuiabá do Mato Grosso. Cuiabá. Teremos também o Lagarto de Sergipe contra o Figueirense de Santa Catarina. Figueirense. O Altos do Piauí joga contra o Sport. Sport Recife. É o Sport Recife.
O Costa Rica é o nome do time, é o Costa Rica lá do Mato Grosso, vai receber o ABC de Natal. ABC de Natal. Teremos também, vamos lá, dar uma conferida aqui nos demais jogos. O Souza da Paraíba recebe em Souza o Goiás. Goiás. O Nova Iguaçu do Rio de Janeiro enfrenta o Criciúma de Santa Catarina. Criciúma. O Globo, que é do Rio Grande do Norte, vai encarar o Internacional de Porto Alegre. Internacional de Porto Alegre. O Maitá é do Acre, recebe o Brasiliense. Brasiliense. Teremos o Rio Branco do Acre contra o Vila Nova de Goiás. Vila Nova. O Maraicá, que é lá do Rio de Janeiro, jogando contra o Guarani de Campinas. Guarani. Teremos também o Sergipe, jogando em Sergipe contra o Cruzeiro de Minas. Cruzeiro. Alô pro Assis aqui na Carlos Rolim, torcedor do Cruzeiro. O Tuton, Tum, lá do Maranhão. Nunca tinha visto falar nessa equipe. É lá do Maranhão. Vai receber o Volta Redonda do Rio. Volta Redonda. Teremos também a Portuguesa do Rio contra o CRB, lá de Alagoas. CRB. O Operário do Mato Grosso recebe o Sampaio Correia. Sampaio Correia. Teremos Campinense jogando em Campina Grande, terra que mora minha irmã, lá na Paraíba. Se eu estivesse por lá, ia assistir esse jogo. É Campinense e São Paulo. São Paulo. Teremos também São Raimundo do Amazonas, esse aqui é o tradicional, que é o São Raimundo do Amazonas, recebendo Manaus. Os dois são de Manaus, é o clássico lá do futebol amazonense. São Raimundo. Teremos o Cascavel do Paraná com a Ponte Preta. Ponte Preta. O Tocantinópolis recebe o Náutico de Pernambuco. Náutico. O Salgueiro de Pernambuco recebe o Santos. Santos. Teremos também o Fluminense do Piauí com o Oeste de São Paulo. Oeste. Castanhal do Pará joga contra o Vitória da Bahia. Vitória da Bahia. E o Glória, que é lá do Rio Grande do Sul, faz clássico do interior do Rio Grande do Sul contra o Brasil de Pelotas. Brasil de Pelotas. Aí os jogos da Copa do Brasil, conferidos aí para você. Se liga aqui no esporte. Um alô para o Márcio Souza. Márcio Souza acompanhando o nosso programa Jornal dos Esportes. Hoje tivemos Copa do Brasil, a escolha do melhor do mundo. Tivemos também Copa São Paulo. Já a gente fala de Copa São Paulo, já que tem mais jogos logo mais. Vamos agora falar do Ceará, depois falar do Fortaleza. Um alô para o Ivan Paulino. Acompanhando o nosso programa, o Ivan Paulino. Richard explica as características de jogo e destaca Thiago Nunes para a escolha de vir para o Ceará. Ele deu uma entrevista coletiva, o volante que chega para o Ceará com as características solicitadas pelo técnico. E ele também, para puxar um pouco a sardinha para o lado do técnico, diz que veio porque gosta de trabalhar com o Thiago Nunes. O Richard é aquele volante marcador, sai para o jogo e foi um dos maiores roubadores de bola no Campeonato Brasileiro passado. Não é aquele volante brucutu que só sabe marcar. Ele marca, ele sai, faz gols, é perigoso na jogada aérea quando ele está no escanteio, chuta de fora da área, e ele junto com o Richardson vai fazer uma grande dupla, porque o Richardson foi o maior roubador de bola no time lá do Kashima Reysol, lá no Japão. Ele foi o primeiro volante de roubar bolas e sai para o jogo e faz gols importantes, já vestindo a camisa alvinegra, ele já fez gols, subiu com o time em 2017, está mais experiente, não faz mais aquelas jogadas bestas, bobagens. Tem hora que ele vai com muita proporção no seu adversário e infelizmente já foi expulso. Agora ele não está mais fazendo esse tipo de jogada. Eu acredito nessa formação, ele e o Richard junto na volância, e o Fernando Sobral vai ser mais visto como meia para criar as principais jogadas, mas tem que ter mais inteligência, vontade e pulmão ele tem, e característica de marcador. Mas o problema do Fernando Sobral é o passe e a finalização. Ele tem que melhorar mais o seu passe e a finalização, não finalizar de qualquer maneira, de qualquer jeito, chutar bola e perder um lance perigoso. Ele tem que ter mais cautela, mais paciência, ver quem tiver mais bem posicionado, dar o passe, ou depois, se ele estiver bem colocado, tentar a finalização. Esse o Fernando Sobral e o Richard e o próprio Richardson aí fazendo esse trio aí no meio campo alvinegro. Mandar um alô aqui especial para o Emanuel Henrique, também para o Ivan
o Ivan lá do Dom Fragoso, para o José de Lázio, que é o Ed Lázio, lá em Fortaleza, para o Dunga. O Dunga hoje tem São Paulo, hoje tem São Paulo e Vasco da Gama. Daqui a pouco, 8 da noite, pela Copinha São Paulo de Júniores. E ele acredita no Vasco. Vasco, Vasco, Vasco é o que ele coloca aqui para a gente. Acha que vai dar realmente Vasco neste confronto da Copa São Paulo de Júniores. Dois jogadores que estavam com Covid foram liberados. Lateral esquerdo Kelvin e o atacante Yuri Cartillo já estão prontos para treinarem no comando do técnico o Thiago Nunes. O Yuri Cartillo que veio, estava jogando no CSA, no futebol alagoano, mas pertencia ao Portimonense, lá de Portugal. É um jogador que se destacou pela inteligência, velocidade, fez alguns gols e vem tentando mostrar o seu futebol. Gosto muito do estilo dele. Ele vem para substituir o jogador que foi embora para o futebol da Europa, o Rick. O Rick já foi embora, está jogando lá na Bulgária, e ele vem substituir o Rick. Ele pode ser até centroavante mesmo, jogar de camisa 9. Ele não é aquele centroavante nato, ele tem mais vigor de velocidade. Mas se ele abrir a jogada e deixar, ele faz os seus gols junto com o Zé Roberto. E além desses dois jogadores aí que foram reintegrados e a se recuperar de Covid-19, a diretoria ainda pensa em trazer um zagueiro, porque tem o Messias, tem o Luiz Otávio, o Lacerda e o Alan Uchoa, um zagueiro das categorias de base, mas ainda precisa trazer outro zagueiro mais experiente pelas competições que vai jogar. O centroavante ainda estão vendo o nome, já que o Silvio Romero já está no seu maior rival, não joga mais, não vai jogar pelo Ceará, e o Ceará está procurando outro atacante no mercado, ou no Brasil ou no exterior. Essas são as duas contratações que a diretoria ainda vai ver nesse começo de temporada. O Ceará teve dois jogadores recuperados, você já deu uma palavra da recuperação de jogadores e também outras informações. Fala agora do Fortaleza, que tinha oito jogadores já recuperados, já cumpriram a quarentena, já estão aptos a treinar: o Anthony Landazuri, o Wagner Leonardo, o Valentim De Pietri, o Matheus Jussa, o Max Aleph, que é goleiro, o Igor Torres, o Ronald e o Tite. Alguns jogadores que já foram até titular, como o Vojvoda, e outros aí que tem que ter as oportunidades. Além disso aí, desses jogadores, ele tem que precisar de fazer contratações, porque perdeu o David. O David já não é mais jogador do tricolor de aço do PC. Teve as conversas com o Internacional e acertaram o 10 milhões, ou foi 11 milhões pelo David. O Fortaleza queria 19 milhões de reais, mas tiveram as conversas com os dirigentes colorados e o David não vai mais vestir a camisa do tricolor. Ele vai embora, já deve ter desembarcado, já chegado em Porto Alegre, e tem que trazer mais um meia, já trouxe o centroavante e trazer mais peças de reforço ofensivamente, porque de zagueiros e laterais e de goleiro já está a casa cheia e precisa mais ofensivamente. O Elton Paulista poderá ir para o América Mineiro. O Elton Paulista já é veterano, o Fortaleza não vai tentar continuar com ele, que é um jogador mais jovem, mais experiente para jogar a competição que vai jogar na Libertadores de América. O Elton Paulista, o possível interesse, possível ida dele vai ser para o América Mineiro. O jogador já que fez muitos gols aonde passou, no Fortaleza, no Santos, no Criciúma, aonde passou e foi artilheiro e costuma fazer muitos gols. E se for mesmo para o América Mineiro, será uma grande contratação. Ele que sabe fazer gols, ele que sabe jogar uma Libertadores de América, já que o Coelho vai jogar a pré-Libertadores. Participação do Denilson também aqui no nosso programa. Só falando aí do São Raimundo, que é o adversário do Ceará, pela Copa do Brasil. Sua primeira participação na Copa do Brasil, ele enfrentou o Botafogo do Rio em 2005. O Botafogo venceu por 4-1 o São Raimundo de Roraima.
Também teve jogos aí contra o América Mineiro, Vila Nova. E essas duas últimas participações do São Raimundo foram dois jogos contra o Cruzeiro. Em 2021, empatou com o Cruzeiro por 1-1. Em 2020, empatou também com o Cruzeiro por 2-2. Em 2020, o Cruzeiro ainda estava um time com moral, né? Em 2021, já estava naquela fase de crise. Enfim, foram dois jogos consecutivos aí contra o Cruzeiro nas edições da Copa do Brasil. Os dois jogos foram empates. Aí, Denilson. Já o outro São Raimundo, que é do Amazonas, vai enfrentar a equipe do Manaus. Vale lembrar que esse jogo entre o São Raimundo e Manaus estão na chave 17, que é a mesma chave do jogo entre Campinense e São Paulo. Vale lembrar também que o vencedor do jogo entre Campinense e São Paulo já ganha um mando de campo para enfrentar o vencedor do jogo entre São Raimundo e Manaus. Tá aí o Denilson Rodrigues e o Robert Lewandowski. É o melhor jogador do mundo da temporada 2020-2021. Atacante do Bayern de Munique venceu o prêmio The Best, anunciado pela FIFA hoje, em cerimônia na Suíça. Ele superou o Messi e também o Salah. Merecia, Tiozinho? Merecido pela a temporada que ele fez 2020-2021. Ele foi um craque, fez muitos gols, ganhou títulos pelo Bayern de Munique e foi merecido. O Messi não foi muito bem na temporada 2020-2021. Não foi aquele ET que a gente vê dentro de campo, que ele fazia jogadas, gols, assistência para os seus companheiros. Já o Salah, eu nem entendi por que o Salah estava nessa lista desses jogadores para tentar ser o melhor do mundo, porque a temporada que o Salah está conseguindo desempenhar um bom futebol é agora. Ele poderia ser no final dessa temporada 2021 e 2022, sim, estar entre os três, mas agora não. Quem teria que estar no lugar dele era o Mbappé ou o Neymar, mas foi merecido. O Lewandowski foi melhor do que os dois nessa temporada 2020 e 2021. A média de idade, sempre quem ganha esse prêmio, é de 27 anos. Quem tem 27 anos sempre ganha. É a média da maioria dos ganhadores. O vencedor mais jovem foi o Ronaldo. O Ronaldo aqui do Brasil, em 96, ele tinha 20 anos. E com 33 anos, o mais velho seria o Modric, o próprio Cannavaro e o Lewandowski em 2021. Eles foram os mais velhos. Tem outra curiosidade aqui com relação a este prêmio. Os melhores do mundo, o Lionel Messi 6 vezes, Cristiano Ronaldo 5 vezes, o Zidane, o Ronaldo 2 vezes, 3 na verdade, Zidane 3 vezes, o Ronaldo 3 vezes, 2 vezes, o Ronaldo Gaúcho e o Lewandowski. E com uma vez, tem vários jogadores aqui, os que mais ganharam o prêmio de melhor do mundo. E aquele prêmio de melhor do mundo de 1997, que foi dado para o Ronaldo Nazário só porque ele estava na Europa. No que eu analisei naquela época, o Edmundo estava voando no Vasco da Gama, fez muitos gols, foi artilheiro, foi campeão brasileiro no 0x0, 2x0 em cima do Palmeiras. Se ele estivesse na Europa, era para ter sido o melhor do mundo, mas quem estava era o Ronaldo e por isso ele foi o melhor do mundo naquela época, em 97. E a Alexia Putelas foi eleita melhor. Você não conhece, também não conheço muito, né? A gente vê alguns gols e tal, mas não acompanha a carreira dela para falar. Certo é que a Marta não deu para a Marta dessa vez. Infelizmente a nossa rainha, espanhola, a rainha da Marta, que já foi várias vezes melhor do mundo, não teve como superar essa espanhola. Na verdade ela não estava nem selecionada. Ela estava na seleção das melhores, mas não estava entre as três para ser escolhida melhor. Infelizmente ela nem estava no meio das três que escolheram essa espanhola, que eu acompanho esporadicamente, basicamente, o futebol feminino quando eu vejo a seleção brasileira jogar, até mesmo quando tem os campeonatos no nosso país. Então tá aí, os brasileiros, o menino é numa fase muito ruim, não foi nem selecionado também o próprio Neymar, não tinha como. Tem aqui a seleção masculina e a seleção feminina. A Marta ficou na seleção ideal FIFA Pro. Aí tem aqui as seleções.
ela ainda joga muito, apesar de já veterana. A masculina, que já é uma outra história, não é bem, os melhores não vão nem divulgar, que já tem a ver um pouco com a questão de games e tal. Tem também a seleção feminina também, dando uma observada aqui. E na seleção ela masculina, com essa idade estourada, eu acho que ela ainda vai jogar uns 2-3 anos. Já ela vai parar, porque ela tem uma idade, né? Ela tem 30 e poucos anos. O Messi disse que tinha votado no Neymar, apesar que ele não foi nem escolhido para ficar entre os três. É estranho, porque o Salah não merecia estar naquele meio dos três, não. Ele não estava jogando esse bolão em 2021, não. 2020-2021, não. Ele era para ter. Ou o Mbappé, que estava jogando um grande futebol, e o Neymar não era para estar mesmo, não, pelos movimentos de contusão, os movimentos que ele não vem aparecendo ainda no futebol lá no PSG. O Naitem recusa a primeira proposta do Flamengo pelo Andreas Pereira. O Flamengo fez aquela primeira proposta que não interessou ao time inglês. O Madrid é campeão da Supercopa da Espanha pela 12ª vez, neste domingo em Riyadh, capital da Arábia Saudita. O Real Madrid venceu a equipe do Bilbao por 2-0. Gols marcados por Modric e Benzema. Éder Militão cometeu um pênalti no final da partida, mas Courtois levou a melhor e defendeu a penalidade da equipe rival. Garantiu ali a tranquilidade do time comandado por Carlos Ancelotti. Real Madrid levantou a taça aí pela 12ª vez, pela Supercopa da Espanha. Mais uma participação. E o São Paulo de Rogério Ceni inicia nesta segunda-feira mais uma semana de preparação para as competições da temporada de 2022. Após uma agenda lotada aí na semana passada, o elenco se apresentou pela manhã no CT da Barra Funda e terá novamente compromissos durante toda a semana. Somente terça, quinta e sábado, os treinamentos serão na parte da manhã. E domingo, o grupo ganha a primeira folga. São Paulo registrou mais 2 casos de Covid-19 no último domingo, que atingiram aí Arboleda e o Wellington. E o técnico Rogério Ceni ganhou alguns reforços para os treinos, como Miranda, Caleri, Gabriel Neves e Thiago Volpi. Mas ainda não pode contar com Pablo, Rodrigo Nestor, Reinaldo, Thiago Couto, Patrick, Rafael Silva e Danilo Gomes, infectado com a doença. O técnico ainda sofre com os desfalques para poder completar o elenco durante esta pré-temporada, que logo se encerrará. A equipe irá para a sua segunda semana de treino, enquanto seus adversários na primeira rodada estão em sua terceira semana de preparação. O São Paulo encara o Guarani no próximo dia 27 às 21h30 no estádio Brinco de Ouro da Princesa, em Campinas, pelo Campeonato Paulista. Lembrando também que o Rafinha será apresentado hoje, nesta segunda-feira, à equipe Tricolor Paulista. Já teve a sua apresentação, inclusive no treinamento já fez um golaço de cobertura. Rafinha lateral, ex-Flamengo e ex-Grêmio. A TV Alterosa lá de Minas Gerais está divulgando que aos 41 anos, goleiro Fábio, ex-Cruzeiro, está disposto a receber o salário que está sendo oferecido a ele pelo América, e ele deverá acertar com o América. Deixar o Cruzeiro para acertar com o América aos 41 anos, goleiro Fábio deverá ser um novo goleiro do América Mineiro. Ele não vai continuar porque ele não queria um contrato só de 3 meses pelo Cruzeiro, não. Ele queria a temporada todinha, depois se despedir do futebol, mas não teve conselhamento, não teve como se haver com os dirigentes, e por isso vai sair e vai acertar com o América Mineiro, que é um grande goleiro, tem experiência, teve poucas chances de ir para a seleção brasileira, não sei por quê, porque ele poderia ter ido com a Copa do Mundo, o fato que fechava o gol aonde passou. Falando em goleiro ainda, o Ivan está sendo aguardado lá em São Paulo, na capital, para assinar contrato, ele e realizar os exames médicos. Ivan, ex-Ponte Preta, vai ganhar a posição do Cássio? Ganha, é fácil ganhar, porque o Ivan é um goleiro já jovem, tem mais estatura, é melhor quando sai de dentro do gol, faz grandes defesas e não falha como o Cássio vem falhando ultimamente nas últimas
temporada levando frangos e gols bestas. Ele vai ser titular pela idade e pela fase que ele está no momento. O time do Bragantino, que contrata jogadores jovens, fechou com mais uma contratação. Johan, junto ao Atlético Mineiro. Johan Beia, novo reforço do Bragantino, contratado junto ao Atlético Mineiro. O Johan teve poucas oportunidades quando ele foi jogar no Palmeiras e no próprio Atlético Mineiro. Ele ficava mais no banco de reserva e alguns treinadores não colocavam ele para jogar. Eu gosto do estilo dele. É um jogador tranquilo, joga com a cabeça erguida. Não é aquele jogador que tem a velocidade, mas tem um bom passe, um lançamento, jovem, faz gols, perigoso nas bolas aéreas, quando vai lá para consegue se destacar, se sair da marcação dos zagueiros. E gostei da contratação pelo Bragantino sobre esse jogador aí, que joga tanto de meia atacante, até pode ser mais avançado como segundo atacante. Quando ele entrou em campo, quando ele vestiu a camisa, ele aprovou, fez muitos gols e foi importante no Palmeiras e no Atlético Mineiro, mas ele poderia ter sido mais titular, porque ele ficava muito no banco de reservas pelos jogadores que tinha nessas duas equipes de melhor qualidade. O Bragantino, que é uma equipe da Red Bull, contrata jogadores jovens porque tem quatro equipes já com o nome Red Bull, foram compradas. E esses jogadores, quando eles se destacam, eles vão para uma outra equipe ou jogam no próprio time do Red Bull por aí afora. Tem no futebol alemão, tem equipe também no futebol americano. Santos oferece a opção de compra ao Kaique e o Ângelo. E encerra o prazo com o Barcelona. O Barcelona querendo pegar os jovens revelações do Santos, como sempre. O Santos anunciou hoje que entrou num acordo com o Barcelona. O clube espanhol cobrava 3 milhões de euros, cerca de 18 milhões para o Peixe, por não ter respeitado a prioridade do time catalão para contratar o Gabriel Barbosa. Aquela história do Gabigol. A prioridade era do Barcelona. O Santos vendeu para outro time. E aí o Santos tinha dado como garantia esses dois jovens. Foi feito um acordo. O Vindeiro, que é o Santos, garantiu que esses caras não vão agora. São muito jovens. E só quando tiverem mais velhos. Só tem 18 anos o zagueiro Kaique. E o atacante Ângelo tem 17. Eles são as opções agora de compra. Era para ter sido o Gabigol. Na época o Gabigol fazia muitos gols no Santos. E a equipe do Santos prometeu ao Barcelona que a prioridade seria do time do Barcelona. Não cumpriu, e aí com isso o time do Barcelona entrou na justiça. O Santos já ia se dar mal. O Santos agora fez um acordo e prometeu duas novas revelações. Mais na frente. Assinou o contrato com eles, e se eles se destacarem, esses dois meninos vão para o Barcelona. Zagueiro Kaique, 18 anos, e o atacante Ângelo, de apenas 17 anos. Todo time tinha que fazer do Brasil, fazer como o Santos, porque você não pode deixar as revelações e agora com 17, 18 anos. Além de eles não estar prontos, eles mal jogaram pela base. Vai jogar pela base lá do futebol espanhol e depois é que iria para o profissional. Ele tem que pegar na base no Brasil e depois subir para o profissional e se destacar e ir lá com os 20, 21 anos, 22 anos, já pronto, maduro, com todos os fundamentos legais para jogar no futebol europeu e dar uma graninha para o seu time formador, porque você não ganha muito quando esses jogadores não estão tão formados, mas quando eles estão mais formados e chamando atenção, aí que vai dar mais milhões e vai ajudar na administração do clube. Porém mesmo, como a gente já falou ano passado e fala sempre, é que os times vêm porque querem dinheiro, né? Que a primeira prioridade é o dinheiro. O Corinthians anunciou hoje, tinha escolhido o lateral esquerdo, Bruno Melo, cearense. Bruno Melo vai jogar no Corinthians. Foi anunciado, finalmente, passou em tudo. Tudo que é teste. Ele pode jogar de lateral esquerdo e de zagueiro. O Bruno Melo, na temporada passada, ele se alternava em zagueiro e lateral esquerdo. É uma boa contratação. Vi muitas pessoas criticando lá de São Paulo pela Rádio Jovem Pan, até mesmo pelo UOL Esporte. Alguns comentaristas estavam criticando, até mesmo a torcida
do Fortaleza critica muito ele, mas eu não vejo essas críticas. É um jogador que tem suas limitações, mas tem as suas qualidades, e faz gols e ajuda, e vai ajudar muito o time do Corinthians. Cruzeiro está anunciando o goleiro que foi do Santos e da seleção brasileira, o Rafael Cabral, está de volta ao futebol brasileiro. O Rafael Cabral. Bom goleiro, teve uma grande fase no time do Santos, foi para a Europa e vai ser um grande reforço agora voltando para o Brasil. Rafael, que é ótimo dentro do gol, ele defende, ele pega tudo, mas tem um porém, é quando ele sai de dentro do gol que ele não consegue fazer o seu papel, mas dentro das traves é um grande goleiro. O Santos está recebendo, já estão treinando, estão bem. Os três reforços do time até agora, o Fábio Carilli já está contando com os reforços do Alanzinho, que estava no Guarani de Campinas, o Daniel Guedes, que esteve no Fortaleza, e o Thailson, que jogou no Náutico. São jogadores bons e baratos, né? Porque o Santos está passando pelo momento financeiro ruim, não só ele, mas vários clubes do nosso país, e pegar um jogador que tem qualidade e barato já é uma boa para ele começar um trabalho para tentar fazer bonito nas competições. Vencer, a gente não sabe se vai vencer, não, mas pelo menos ser competitivo com os outros clubes, como São Paulo, com o Corinthians e com o Palmeiras. Ele vai tentar entrar nas competições para fazer bonito. O Pablo Marim, que interessava voltar para o Flamengo estava doidinho para trazer ele, foi emprestado ao Udinese. A Udinese conseguiu juntar o Arsenal da Inglaterra, o empréstimo do Pablo Marim, ex-Flamengo. Não vem para o Flamengo, vai para a Udinese. E o Arrascaeta até agora não definiu a sua situação junto ao Flamengo. Não sabe se permanece ou não o Arrascaeta, que interessa alguns clubes. Já o meia Vitor Bueno, meia atacante, deixa mesmo o São Paulo. Tinha contrato ainda de 2 anos, deve seguir o seu rumo. É melhor ele ter feito isso aí mesmo. Ele fez o correto, porque ele não estava numa fase legal, não estava conseguindo render, não fazia gols, não estava rendendo, ele entrava no jogo, entrava mal. Então, saindo do tricolor e indo para outro clube, ele vai respirar outros ares e vai conseguir jogar aquele mesmo jogo que ele jogava no Santos, no próprio São Paulo, começar a fazer gols e ter uma fase melhor. Corte Transcrate, viagens de Crateús para Ipaporanga, Ararendá, Nova Russas, Ipueiras, Ipu, Monsenhor Tabosa, Tamboril, Independência, Novo Oriente, Quiterionópolis, Itauá, Rua Coronel Zezé, 959, no centro de Crateús. Telefone 3691-1004. Auri Motos, peças e acessórios para Honda e Yamaha e serviço em geral no varejo atacado. Organização Aurimar e Verlônia. A sua empresa está ficando esquecida pelo consumidor e você não sabe o que fazer? Anuncie na Crateús Web Rádio. Nós vendemos a sua marca em todas as mídias: site, Facebook, Instagram e WhatsApp. São milhares de ouvintes conectados interagindo todos os dias com a gente. Tá esperando o quê? Entre em contato pelo WhatsApp 88 999 22 8083 e seja lembrado. O Dunga, que é o Alessandro Porfírio, está falando que o Canaã está empatando em 2x2 com o Oeste. Oeste 2, Canaã 2. Isso aos 40 do segundo tempo, aos 44 do segundo tempo. Oeste 3x2 no Canaã, aos 45 do segundo tempo. Está acontecendo muitos gols no segundo tempo, nos acréscimos desses jogos. Está dando Oeste, boa equipe. Boa noite para a Lília Mendes, acompanhando aqui o nosso programa Jornal dos Esportes. Nós temos aqui até esquisito, é assim meio romântica, sei lá o que, é que se pode falar, mas é muito bacana, parece tema de filme. Tema de filme, o tema da Copa do Mundo do Catar, com exclusividade. Vamos colocar aqui o tema da Copa do Mundo do Catar. É esquisito, mas é exatamente o tema da Copa do Mundo do Catar, que vai acontecer este ano. Olha só, olha o tema da Copa.
Brasil! Esperamos que dê o Brasil na Copa do Mundo. Está aí o tema da Copa do Mundo que será realizada no Catar. O Botafogo do Rio de Janeiro está tentando trazer o jogador Pedro Raul de volta. Ele que teve uma passagem pelo Atlético de Goiás, outros clubes. Bom centroavante, boa estatura. É uma tentativa do Botafogo se reforçar. Eu gosto do Pedro Raul. Quando ele jogava no Botafogo, se movimentava, fazia muitos gols. Aonde passou, fez gols importantes pelas equipes e vai ser um grande reforço se vier vestir novamente a camisa da estrela solitária. O Diego Costa, ainda está aquela novela, ele saiu do Atlético Mineiro e está disponível para vários clubes. E um jornal inglês fala que o Arsenal entrou na briga. Tem o Arsenal, tem o Corinthians, tem o São Paulo, tem um clube lá da Espanha interessado no centroavante Diego Costa, que foi campeão brasileiro pelo Galo Mineiro no ano passado. O jogador Michael, que poderá deixar o Flamengo, está quase certo a sua venda. O Flamengo já tem o nome do substituto. Seria o Ferreirinha. Ferreirinha do Grêmio deverá ser contratado pelo Flamengo caso o Michael deixe mesmo o Flamengo. E é provável que ele deixe. O Arrascaeta não sabe se fica. Outro que não sabe se fica agora do Flamengo também, além do Michael, é o jogador Bruno Henrique. Causou repercussão nas redes sociais depois dele fazer uma postagem enigmática, a qual deixou a torcida do Flamengo apreensiva. O atacante rubro-negro postou uma foto em que aparece de costas e o caminho de uma porta, falando em saída. A legenda diz que está de saída, passando uma porta e dizendo que está saindo. Ninguém sabe realmente se existe proposta, o que ele quis dizer com essa postagem da rede social. O Roberto Firmino, que é o Firmino da seleção brasileira, foi oferecido ao Barcelona, segundo o jornal El Nacional, por 16 milhões e 500 mil euros, dá cerca de 104 milhões. Barcelona não está bem das finanças, mas o Firmino poderá jogar no Barcelona. O que você acha, Tisco? Gosto muito do Firmino na seleção brasileira, fez gols importantes, poderia ter sido titular na Copa do Mundo de 2018 na Rússia. Achei uma injustiça do Tite de deixar ele no banco de reservas para o Gabriel Jesus, que fez uma péssima Copa do Mundo, não fez nenhum gol. Já o Firmino, quando entrou, fez mais que o Gabriel, fez gols, foi importante, fez o pivô, ajudou seus companheiros, deu assistência, é rei lá na Inglaterra, foi campeão, fez gols importantes pelo Liverpool e se for mesmo contratado para o time do Barcelona, gosto muito do estilo dele, ele se dá muito bem lá na Espanha. Já o Hazard quer deixar o Real Madrid, mal, realmente não está jogando bem, não vai nem cheiro. Ele não está conseguindo render o que ele jogava na Inglaterra, não. Ele passou por vários problemas de contusão, contundiu várias vezes, não está conseguindo entrar fisicamente 100%, não gosta do clima, então é melhor ele sair e procurar outro clube para mostrar aquele mesmo Hazard que jogou pela Bélgica, lá na Inglaterra, velocidade, rapidez, habilidade, consegue fazer vários pontos, até mesmo de lançamento, de bom passe, até gols. O Hazard precisa procurar outro clube, outros ares para melhorar. Na Copinha São Paulo de Júniores, Palmeiras não cumpriu a quarentena de alguns jogadores e o Inter foi eliminado e agora pretende protestar na Copa São Paulo. Horas depois de perder para o Palmeiras nas oitavas de final da Copinha, que é a Copa São Paulo de Júniores, o Internacional entrou em contato com a Federação Paulista e pediu esclarecimento sobre a escalação de dois jogadores do time alviverde. Em e-mail remetido à Federação, o Clube Gaúcho citou a situação do Jonathan e do Hendrick, que estavam com Covid, né? A dupla testou positivo no dia 11 de janeiro. Dia 11 de janeiro, hoje é 17, foi ontem o jogo, estava com 6 dias. Então não estava liberado, não. Eles não estavam liberados, nem o Hendrick, nem o outro jogador, ele não poderia
ter entrado, então o Internacional está certo em fazer o protesto, e se der tudo certo, quem vai ser desclassificado é o Palmeiras, por ter colocado jogadores irregulares que não estavam já 100% curados da Covid-19. Tem jogos que já estão em andamento, jogos que já terminaram hoje. Olha só, Copa Alagoas, Miguelense 0, Cruzeiro 3. O Campeonato Italiano, Bolonha 0, Napoli 2. Ainda Milan 1, Spezia 2. A Fiorentina está goleando o Gênova pelo placar de 6 a 0. Não terminou. Na Liga de Portugal, Portimonense, Vitória de Guimarães, 1 a 1. Hoje, pela Copa Africana de Nações, Burkina Faso 1, Etiópia 1. Cabo Verde 1, Camarões também 1. Copa São Paulo de Júniores, foi esse jogo que terminou. O jogo foi hoje, não foi ontem, foi hoje. Pela manhã, Palmeiras venceu o Inter por 2 a 1. O Inter está protestando contra o Palmeiras junto à Federação Paulista de Futebol. Cruzeiro goleou Desportivo Brasil pelo placar de 4 a 1. O Oeste eliminou mesmo o Canaã. Oeste 3, Canaã 2. Segundo Dunga, o gol foi aos 44 do segundo tempo e deu Oeste. Oeste 3, Canaã, que era a revelação da competição, 2. Logo mais, daqui a pouco, daqui a cerca de 12 minutos, tem Santos e São Paulo. Santos e São Paulo, jogo duro na Copinha. O São Paulo vem jogando bem, vem jogando bonito. No comando do Alex, ex-Curitiba, ex-Seleção Brasileira, ex-Palmeiras. O time toca muito bem a bola, o time joga bonito. Não sei se vai chegar à final ou se vai ser campeão, mas joga até que bonito. Ontem o Mirassol goleou o Bahia, eliminou o Bahia 5 a 1. Mirassol, Botafogo empatou com o Resende em 1 a 1. Nos pênaltis deu Botafogo do Rio 5 a 4. Novo Horizontino foi goleado pelo América Mineiro 5 a 2, classificado o América. Fluminense foi desclassificado pelo Santos 2 a 1, para o Santos, classificado o Santos. Ontem no Baiano, Vitória 1, Juazeirense 1, Unip 0, Barcelona 0. Na Copa das Nações, Gambia 1, Mali 1, Costa do Marfim 2, Serra Leoa 2, Tunísia 4, Mauritânia 0, Argélia 0, Guiné Equatorial 1. Campeonato Potiguar, Fosse Luz 1, ABC 4, América 1, Açu 0. No Campeonato Piauiense, Coriçaba 2, Altos 2, no Sergipano, Itabaiana 4, Maruinense 0. Na Copa de Alagoas, Aliança Pilarense 0, CSE também 0, Asa 1, Dínamo de Alagoas 0. Supercopa da Espanha, como o Denilson falou, deu Real Madrid. Real Madrid campeão da Supercopa da Espanha. Atlético Bilbao 0, Real Madrid 2, campeão o Real Madrid. No Campeonato Espanhol, Elche 1, Villarreal 0. No Campeonato Inglês, West Ham 2, Leeds United 3. Ainda tivemos o Campeonato também Italiano, Sassuolo 0, Verona 4, Venezia 1, Empoli 1, Roma 1, Cagliari 0, Atalanta 0, Inter de Milão também 0. Destaca aqui no Campeonato Francês a goleada do Rennes contra o Bordeaux, 6 a 0. No Campeonato Português, Belenenses 1, Porto 4. Tem até o Campeonato Holandês aqui também. Tem a Copa do Rei da Espanha. Tem amistosos de seleções preparatórias para as eliminatórias da Copa aqui na América do Sul. O Peru empatou com o Panamá em 1 a 1, e a Colômbia venceu Honduras pelo placar de 2 a 1. No Mexicano, Cruz Azul 1, Juárez 0, Tijuana 1, Lyon também 1. Tem aqui até o campeonato turco. Chesco Júnior. O jogador Falcão foi sondado por brasileiros, mas ele vai continuar no futebol espanhol. Falcão Garcia foi consultado por clubes brasileiros nas últimas semanas, mas avisou aos interessados que vai continuar jogando futebol espanhol pelo mesmo até dezembro de 2022. Feliz no Rayo Vallecano, com que tem contrato até julho de 2023, o ídolo colombiano não quer sair agora, especialmente porque a esposa está perto de receber a cidadania espanhola dentro de um prazo de 12 meses. Aos 35 anos, o ex-atacante de Porto, Atlético de Madrid, Mônaco e Manchester United, Chelsea e Galatasaray está livre de lesões graves. Tem 14 jogos oficiais e marcou 5 gols no primeiro e atual temporada com a camisa do Vallecano. O jogador
Falcão, que vai jogar... Falcão Garcia, Falcão, como ele é mais conhecido. Falcão Garcia. Faz tempo que não sabe o que é jogar bola. Só está mais de 10 anos, era um cracaço, um artilheiro, um matador. Não sei o que houve com esse rapaz, foi extra-campo, contusão. Faz tempo que não se vê mais falar nele. Apagou, seria um dos melhores jogadores do mundo, um dos melhores atacantes, foi na época que surgiu. E ultimamente hoje é um pra nada, pode-se dizer assim. Joga em time pequeno, Raio Vallecano, e times brasileiros interessados. Mas é assim, o cara já está, vou dizer, fim de carreira, mas apagou de vez, há uns 5 anos para trás. É, mas pode reacender a luz novamente. Futebol ele tem, goleador, aonde ele passou ele fez gols, joga pela sua seleção na Colômbia, está cotado para jogar no Catar no final do ano de 2022, tem 35 anos, ainda não é aquele veterano velho ainda, tem ainda juventude, um pouco ainda pode mostrar que pode ter capacidade para onde jogar, fazer gols importantes. Goleador, inteligente e capacidade ele tem. Ele tem que querer mostrar novamente o seu mesmo naipe. É, foi, mas não é mais. Atualmente é um jogador comum. Campeonato Cearense, primeira divisão. Campeonato Cearense, primeira divisão. Apresenta para amanhã a quarta rodada. A realização de 4 jogos. Maracanã de Maracanaú recebe no domingão o Ferrim, 3 da tarde. É bom jogo, duelo de duas equipes que estão bem no Campeonato Cearense, Maracanã e Ferroviário. O Icasa em crise recebe o Pacajus, que vem bem também no campeonato. Será no Inaldão, 4 horas da tarde. Também às 4 horas da tarde, o Caucaia joga no João Ronaldo contra o Crato. Jogo que promete. E um jogo à noite, coisa rara. Faz tempo que não acontece no futebol cearense. O time do Iguatu teve problemas na partida contra o time do Maracanã de Maracanaú. Problemas de 4 torcedores ou 5 ou mais, segundo a nota oficial do Iguatu. Atiraram pedras contra o ônibus da equipe do Maracanã de Maracanaú. Por enquanto, a federação não se manifestou, nem o tribunal, com relação a esta situação. O Iguatu joga em casa no Morenão, 7 da noite, amanhã, contra o Atlético Cearense. São jogos exatamente da próxima rodada do Campeonato Cearense. É já a 4ª rodada. O campeonato é rápido. Jogos no meio de semana e final de semana. Que o campeonato está enroscado aqui. O campeonato apresenta a seguinte classificação. Liderança para o Caucaia, 7 pontos. Segundo, Maracanã, 7 pontos. Terceiro, Pacajus, 6 pontos. Quarto, Ferroviário, 5 pontos. Em quinto, Crato, 4 pontos. Em sexto, Iguatu, 1 ponto. Em sétimo, Atlético Cearense, 1 ponto. E o Lanterna é o Icasa, com apenas 1 ponto em 3 jogos realizados. Todos os times já realizaram 3 jogos. Quem mais venceram foram os times do Caucaia, o time do Maracanã, o Pacajus. 2 vitórias. Quem menos venceu, Iguatu, Atlético Cearense e Icasa. Não venceram nenhuma vez. Quem mais empatou foi o Ferroviário, 2 empates. Quem não empatou foi o Pacajus, nenhuma vez. Quem mais perderam foram os times do Iguatu, Atlético Cearense e Icasa. 2 derrotas. Quem não perdeu até agora está invicto é o Caucaia, o Maracanã e o Ferrim, que é o Ferroviário. Melhor ataque é do Caucaia, 5 gols marcados. O pior é do time do Icasa, que não marcou nenhum gol. Mesmo com o filho do Romário, o Romarinho, o time do Icasa ainda não marcou nenhum gol. A defesa menos vazada da competição é do time do Crato, só levou 1 gol. A mais vazada é do Atlético Cearense, que já levou 5 gols. Melhor aproveitamento é do Caucaia e do Maracanã, 77,78. O pior aproveitamento é de 3 times, Iguatu, Atlético Cearense e Icasa, 11,11. É o Campeonato Cearense que tem como principal artilheiro até agora, principal artilheiro do Campeonato Cearense, primeira divisão. Já conferir para você e também alguns números com relação a 2 rodadas, não é 3, o campeonato já tem 3 rodadas, mas a federação já calculou as rendas de 2 rodadas, com relação a 2 rodadas, a média de público, a média de renda. Já a gente vai falar como é que está essa história até agora. Média de público, de renda, em 2 rodadas. O campeonato já teve 3, amanhã já vai partir para 4. Mas em 2 rodadas, o total arrecadado até agora, todos os jogos, foi apenas 68
507 reais. Dá uma média por jogo de R$ 5.000. R$ 5.708. Até agora no Campeonato Cearense. Total de público em todos os jogos de duas rodadas, 4.071 torcedores, que dá uma média muito pouco. A média do Campeonato Cearense de torcedor, até agora, é de 339 torcedores. É, a melhor renda é do jogo de casa. Na melhor, quem mais arrecadou até agora, na verdade, foi em casa. Quem mais arrecadou foi em casa, 24.835. O Iguatu, 16.936. O Maracanã, 9.235. Quem mais arrecadou foi o time do Ferroviário, só R$ 1.252. Pouco realmente demais. É, o maior público até agora do Campeonato Cearense, é, quem mais levou público ao estádio foi em casa, 1.177. O Iguatu levou 999, o Crato 606. A maior renda é do jogo Crato e Casa, R$ 24.835. A pior é do jogo Ferroviário e Calcaia. Ferroviário e Calcaia, apenas R$ 1.252. O público, o maior, foi do jogo de Casa e Crato, 1.177 torcedores. O pior foi do jogo Ferroviário e Calcaia. Ferroviário e Calcaia tinha apenas 89 torcedores assistindo. 89 torcedores assistiram este jogo do Campeonato Cearense. Para encerrar aqui, os principais artilheiros do Campeonato Cearense até agora. É, o Vanderlan do Calcaia, 2 gols. O Edson Carius do Ferroviário, 2 gols. O Romário do Iguatu, 2 gols. E o Edson do Pacajus também, 2 gols. E o Corinthians, o Esporte Clube Corinthians Paulista, ele demitiu o seu técnico do Sub-20, o Diogo Siston. Foi porque não conseguiu a classificação na Copa São Paulo de Júniors para a próxima fase e ele não vai continuar. O Corinthians, que é o maior campeão da competição da Copa São Paulo, nem chegou nas oitavas de final e foi eliminado nessa temporada agora e não vai continuar com esse técnico que estava levando os garotos corintianos a essa competição. Vai tentar outro técnico pensar na competição no próximo ano, em 2023. Mandar um alusão especial para a galera da Altamira, para minha mãe, para o Luiz Carlos. Alusão aí para a Sônia Alves, ela que é o meu novo amor, ela que é torcedora. Grande amor de sua vida. Ela é torcedora do Ceará e do Corinthians. Um alusão para a galera da Tonac, para o meu amigo Fabiano, para o Alonso, para o Manuel Germano, todo mundo aí na torcida aí, esperando a estreia do Alvinegro nesse mês, em janeiro, pela Copa do Nordeste, já que no Campeonato Cearense só vai entrar nas quartas de finais. Não joga esses jogos. Só vai jogar só os times intermediários e o Ferroviário, Atlético Clube, Atlético Cearense e quem se classificar, os quatro que se classificar, e o Ceará e Fortaleza entre, fica 6 clubes nas quartas, depois semifinais e a grande final do Campeonato Cearense. Já são 20 horas, 8 da noite, a gente encerra aqui o programa. Boa noite, Jesse Júnior. Boa noite, JB, boa noite, Denilson Rodrigues, boa noite, Zé Luiz, e boa noite você, internauta e ouvinte que está assistindo o Jornal dos Esportes. Amanhã a gente volta com muita notícia do mundo esportivo. É isso mesmo, boa noite, tudo de bom. Amanhã estaremos de volta, com certeza, com muito mais. Encerrando aqui com esse tema da Copa, que é até meio lento, viu?